Bom dia, irmãos queridos, nesta segunda-feira, dia 29 de janeiro. Bom dia, queridos irmãos e irmãs. Vamos hoje meditar o segundo livro do profeta Samuel, capítulo 15, versículos de 13 a 14, depois versículo 30 e depois capítulo 16, versículos de 5 a 13a. Davi caminhava chorando. Deus, leve em conta a minha humilhação. Na vida existe também o momento da humilhação, da terrível, dolorosa humilhação, da solidão, quando parece que tudo se revolta contra nós. Esse trecho mostra que o próprio filho de Davi, carne da sua carne, move guerra contra seu pai. Davi não se revolta, não se defende. Aceita até a humilhação que lhe inflige um cão morto. Ele vive tudo em Deus, inclusive o sentimento de culpa por ter sido, de certa forma, causa de tudo isso. É isso que significa ter um coração segundo Deus, totalmente entregue nas mãos de Deus. Do segundo livro de Samuel. Naqueles dias, o mensageiro veio dizer a Davi: as simpatias de todo Israel estão com Absalão. Davi disse aos servos que estavam com ele em Jerusalém: depressa, fujamos, porque de outro modo não podemos escapar de Absalão. Apressai-vos em partir, para que não aconteça que ele, chegando, nos apanhe, traga sobre nós a ruína e passe a cidade a fio da espada. Davi caminhava chorando, enquanto subia ao Monte das Oliveiras, com a cabeça coberta e os pés descalços. E todo o povo que o acompanhava subia também chorando, com a cabeça coberta. Quando o rei chegou a Baurim, saiu de lá um homem da parentela de Saul, chamado Semei, filho de Gera, que ia proferindo maldições enquanto andava. Atirava pedra contra Davi e contra todos os servos do rei, embora toda a tropa e todos os homens de elite seguissem agrupados à direita e à esquerda do rei. Semei amaldiçoava-o, dizendo: vai-te embora, homem sanguinário e criminoso. O Senhor fez cair sobre ti todo o sangue da casa de Saul, cujo trono usurpaste, e entregou o trono ao teu filho Absalão. Tu estás entregue à tua própria maldade, porque és um homem sanguinário. Então Abisai, filho de Sarvia, disse ao rei: por que há de este cão morto continuar amaldiçoando o Senhor meu rei? Deixa-me passar para lhe cortar a cabeça. Mas o rei respondeu: não te intrometas, filho de Sarvia. Se ele amaldiçoa, e se o Senhor o mandou maldizer a Davi, quem poderia dizer-lhe por que fazes isto? E Davi disse a Abisai e a todos os seus servos: vede, se meu filho, que saiu das minhas entranhas, atenta contra a minha vida, com mais razão este filho de Benjamim. Deixai-o amaldiçoar conforme a permissão do Senhor. Talvez o Senhor leve em conta a minha miséria, restituindo-me a ventura em lugar da maldição de hoje. E Davi e seus homens seguiram adiante. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Fujamos depressa. Davi caminhava chorando enquanto subia ao Monte das Oliveiras, com a cabeça coberta e os pés descalços. E todo o povo que o acompanhava subia também chorando com a cabeça coberta. Saiu um homem da parentela de Saul. Ele se aproximava proferindo maldições, e a despeito de toda a tropa e os guerreiros de elite agrupados à direita e à esquerda do rei Davi, atirava pedras contra Davi e contra todos os servos do rei. Hoje a palavra de Deus é muito empenhativa, por isso retomamos muitas frases do trecho que ouvimos.
chegou também para o grande Davi o tempo da humilhação. Humilhação ainda mais dolorida, porque em parte provocada por ele mesmo, por não ter sido um bom pai, por ter feito preferência entre os filhos. O que é importante nesse trecho é perceber que Davi lê tudo em Deus, interpreta tudo a partir de Deus, não se revolta, não se vinga, não mata ninguém. Esse é o coração segundo Deus que Davi sempre teve. Até a humilhação, o desprezo, a maldição, Davi acolhe como enviadas por Deus. Davi interpreta até um vil inimigo que lança a ele pedras e poeira como um instrumento de Deus. Essa é a grandeza de Davi, não é o fato de não pecar nunca, mas o de se colocar sempre em Deus. Davi foi um grande pecador, sabemos, mas sempre soube se entregar em Deus, sempre soube pedir perdão, sempre soube acolher a consequência corretiva de seus atos. 3 dias de peste, a morte do primeiro filho com Betsabeia, a revolta dos filhos saídos de suas entranhas e assim por diante. Pense na grandeza deste homem. Acolher os sofrimentos da vida, as humilhações, o desprezo de quem nos cerca, o abandono das pessoas mais queridas, como algo permitido por Deus, para voltar à pureza originária, para nos redimir de nossos pecados. Ninguém peca sem pagar amargamente seus atos, o preço de seus pecados. Tudo tem consequência. Como são amargas as lágrimas que o pecado produz. Davi nos ensina a ler a nossa vida em Deus. O momento da humilhação é o momento do filho pródigo perdido nos campos, ao lado dos porcos, morto de fome, sozinho, sujo, sem um centavo. A humilhação é o fundo do poço, mas embaixo não se desce. E o sofrimento da correção é o caminho de volta. O filho pródigo teve que voltar atrás, percorrer metro por metro toda a distância que o separava do pai. Ele se afastou dando gargalhada, rindo e zoando, e volta para trás, chorando, mendigando. Este é o caminho da humilhação e da conversão. Sem dúvida, o filho pródigo passou por todas as etapas do afastamento. Passou pelos amigos de antes, os camaradas da gandaia, da farra. Imagine como se sentiu passando de rico a mendigo fedorento. Há coisas que só a humilhação nos ensina. Precisamos entender muito bem que o melhor caminho para tornar-nos humildes é abraçar as humilhações. A humilhação te leva direto para a humildade, mesmo que ela queime como um carvão abrasado. Foi bom para mim ser humilhado, diz o Salmo 118, a fim de aprender a vossa vontade, Senhor, continua o Salmo. Vamos agora para um momento e refletir. Existe alguma humilhação, algum sofrimento da minha vida que eu posso ler como enviado por Deus para melhorar o meu caminho? Estamos prontos nesse momento
para ouvir novamente o trecho que a liturgia hoje nos propõe, deixando que a verdade que esse trecho expressa penetre bem em nós. Naqueles dias, o mensageiro veio dizer a Davi: as simpatias de todo Israel estão com Absalão. Davi disse aos servos que estavam com ele em Jerusalém: depressa, fujamos, porque de outro modo não podemos escapar de Absalão. Apressai-vos em partir, para que não aconteça que ele, chegando, nos apanhe, traga sobre nós a ruína e passe a cidade a fio da espada. Davi caminhava chorando, enquanto subia ao Monte das Oliveiras, com a cabeça coberta e os pés descalços, e todo o povo que o acompanhava subiam também chorando, com a cabeça coberta. Quando o rei chegou a Baurim, saiu de lá um homem da parentela de Saul, chamado Semei, filho de Gera, que ia proferindo maldições enquanto andava. Atirava pedra contra Davi e contra todos os servos do rei, embora toda a tropa e todos os homens de elite seguissem agrupados à direita e à esquerda do rei. Semei amaldiçoava-o, dizendo: vai-te embora, homem sanguinário e criminoso. O Senhor fez cair sobre ti todo o sangue da casa de Saul, cujo trono usurpaste, e entregou o trono ao teu filho Absalão. Tu estás entregue à tua própria maldade, porque és um homem sanguinário. Então Abisai, filho de Sarvia, disse ao rei: por que há de este cão morto continuar amaldiçoando o Senhor meu rei? Deixa-me passar para lhe cortar a cabeça. Mas o rei respondeu: não te intrometas, filho de Sarvia. Se ele amaldiçoa, e se o Senhor o mandou maldizer a Davi, quem poderia dizer-lhe por que fazes isto? E Davi disse a Abisai e a todos os seus servos: vede, se meu filho, que saiu das minhas entranhas, atenta contra a minha vida, com mais razão este filho de Benjamim. Deixai-o amaldiçoar conforme a permissão do Senhor. Talvez o Senhor leve em conta a minha miséria, restituindo-me a ventura em lugar da maldição de hoje. E Davi e seus homens seguiram adiante. Vamos agora dedicar um minuto para sublinhar e anotar as frases que mais nos tocam.
Chegamos agora à nossa escolha, a escolha do propósito, que nos ajude a viver este dia acolhendo tudo o que o Senhor nos envia para o nosso bem. Podemos dedicar mais um minuto para pensar bem em como podemos colocar em prática o nosso propósito de humildade. Foi bom para mim ser humilhado. Paz e alegria a todos. Para aprender a vossa lei, a vossa vontade, Senhor. Paz e alegria a todos. Estimado, procurado, livra-me, Senhor, do desejo de ser honrado, preferido e louvado, livra-me, Senhor, do desejo de ser aceito. Livra-me, Senhor. Troca o meu coração orgulhoso e ferido pelo teu coração, Jesus, manso e humilde, que diminua até desaparecer, que cresça a tua graça que reina em mim, Jesus, reina em mim, Jesus.
limitado. Livra-me, Senhor, do temor de ser esquecido, caluniado, injuriado. Livra-me, Senhor, do temor de ser escarnecido, ridicularizado. Livra-me, Senhor. Desaparecer, que cresça a tua.